peça aqui. Eu estou envernizando ela ainda de um pouco rústica, que fica mais bonito. Vê que a ripa tem fiapos, não tem muito acabamento com lixo. Para o verniz pegar esse. Ficar com esses carocinhos. Essa aqui é a peça mais pesada. De todas as que eu fiz, essa aqui é a mais pesada. Ela é feita de uma madeira mais pesada. Ela não teve muito acabamento com máquina. Não foi lixado demais para conservar os traços na madeira, como aqui. Aqui o verniz vai passar, mas vai conservar a cor que está no fundo. A cor da madeira vai ficar no fundo porque eu não lixei para retirar a camada da madeira. Tem que dar essa aparência de envelhecido. Você vê que essa parte do meio, ficou essa mancha porque não é lixado, retirando muito a pele da madeira, a peça da madeira de cima. Falei a pele, mas é a pele mesmo. Aí ficou rústico aqui, aqui ela lisou um pouco, porque não foi lixado com a máquina, foi lixado manualmente. Aqui dentro eu vou passar o verniz. A ripa não é lixada, ela é cortada, por isso que ela fica com esses carocinhos. Ele é um porta-chaves para suportar muito peso. Ele é bem pesado, foi perfurado aqui, aqui colocada essa corda de nylon. São 1, 2, 3, 4, 5, são 6 pegadores, que é o normal de um porta-chaves grande. O normal são 6 pegadores. Aqui tá um pouco ruim, porque ele tá no alto e eu tô pintando ele, olhando para cima. Pronto, acho que dá para explicar melhor aqui. Bem, aqui você vê que a mancha que deixa ele envelhecido é porque eu não lixei com muita força. E também não tem como lixar ele com muita força só na máquina. Isso aqui é uma madeira bem, bem rústica. Ela é pesada. Não é só forma dela que é rústico, não. Isso aqui é ripa. Ripa de madeira bem dura. Não sei que madeira é, mas essa madeira vermelha é bem dura. Até para perfurar com a máquina é difícil. Está aí o porta-chave, bem rústico, para uma família grande. Esse som que você vê sempre nos vídeos, desse cachorro latindo, som de cachorro grande latindo, é o meu cachorro que fica aqui perto. É de lá de onde ele late, perto ou não, dá de vocês ouvirem o vídeo. O que me importa mais é que eu repasse aqui o que eu estou fazendo. Não preocupando se ele está latindo, não.